Velhinha. Flor Bela fez tantos poemas falando de tantos assuntos femininos, filosofando, meditando, raciocinando, teorizando sobre coisas que as mulheres pensam, meditam, raciocinam, filosofam, que a sensação que passa é que ela queria, de fato, pensar tudo o que as mulheres podem pensar. É da natureza dos poetas representar o pensamento de todos, o pensamento de muitos, mas no caso dela, parece realmente um jogo levado às últimas consequências. Nesse poema Velhinha, ela brinca, ela joga com essa sensação tão feminina, dessa noção do entendimento e compreensão da passagem do tempo. É um tema clássico e praticamente todos os sonetos de Shakespeare falam nisso. Ele teoriza muito sobre essa ideia do tempo que passa, mas através de um poema você tem a presença de uma pessoa viva e jovem permanentemente através dos versos que contém essa pessoa. E com certeza Flor Bela era uma leitora de Shakespeare. Mas nesse tem algo mais pessoal e engraçado. Ela se autoproclama velhinha aos 23 anos, o que é absurdo aos olhos femininos ou masculinos de hoje. Mas é interessante que outro dia alguém publicou no jornal um acidente doméstico que tinha acontecido e que tinha uma velhinha de 40 anos, uma filha de 20 e um neto de 5. Então, considerando que a vida de casada no passado, para as mulheres que obedeciam às regras muitas vezes, assim que elas atingiam a puberdade e também um corpo que crescia mostrando-se capaz de gerar filhos, casamentos arranjados ou não arranjados, às vezes um encontro amoroso verídico, né? E eram realizados e a vida da mulher começava, então, imagina uma menina de 15 anos tendo filho com 16 e aos 25, sei lá, ela já era inteiramente madura, cheia de filhos, com o ciclo completo. E o passo seguinte era esses filhos crescerem e essa moça ser avó e os novos rebentos serem netos dela. Então, é uma sensação muito presente no passado e muito presente no presente, porque a passagem do ano, nada pode ser mais poético do que a passagem do tempo. Porque para quem tem juízo poético, é um prazer com todos os desabores que isso pode trazer, mas isso é um prazer, a passagem do tempo. E para quem não tem um pensamento poético, é uma grande angústia. Então, ela está falando pela voz das mulheres angustiadas. E comenta que já tudo perdeu a graça para ela, que ela já não sabe mais nem rir nem cantar. Então, a constatação de que os outros podem encontrar nessa movimentação do envelhecer a falta de graça, onde antes havia no outro, quer dizer, ela se dizia que se alguém pode achar que agora ela não tem mais graça quanto tinha antes, né? E é interessante porque ela fala de cabelos brancos, ela fala de murmurar, de sons, de falar sozinha, ao contrário de Shakespeare, que sempre termina o seu raciocínio, que a poesia vence o tempo, vence a velhice, e ela, no caso, não. Ela termina dizendo que até os carinhos que ela recebe da pessoa amada não tem mais aquele encanto da juventude e de sensualidade, talvez, não sei, e de fulgor, do vigor da idade, né, do corpo dela com a idade. E ela diz que agora ela sente que esses carinhos que recebe é como se fosse um bando de netinhos. Então, ela termina docemente como alguém que acha graça em estar velho. Isso é muito interessante, porque é com doçura e é como se fosse uma constatação do tempo. Shakespeare aceitava o tempo, mas a cada soneto que ele fala disso, ele fala sempre que, apesar da velhice, a musa dele está eternizada num livro dele. Então havia dor nessa constatação. Ou seja, a poesia é uma consolação para a passagem do tempo e também para a morte. E nesse poema, a Flor Bela não, escutem agora esse poema. Vocês vão ver que ela fala docemente sobre tudo
e constata essa passagem do tempo, constata envelhecer e termina docemente dizendo que até os carinhos agora parecem um bando de netinhos, que não deixa de ser um raciocínio, como sempre, a gente fala original e curioso. Escutem. Se os que me viram já cheia de graça olharem bem de frente em mim, talvez cheios de dor digam assim: já ela é velha, como o tempo passa. Não sei rir e cantar por mais que faça. Ó minhas mãos talhadas em marfim, deixem esse fio de ouro que esvoaça, deixem correr a vida até o fim. Tenho 23 anos, sou velhinha, tenho cabelos brancos e sou crente. Já murmuro orações, falo sozinha, e o bando cor-de-rosa dos carinhos que tu me fazes, olhos indulgente, como se fosse um bando de netinhos. Se os que me viram já cheia de graça olharem bem de frente em mim, talvez cheios de dor digam assim: já ela é velha, como o tempo passa. Não sei rir e cantar por mais que faça. Ó minhas mãos talhadas em marfim, deixem esse fio de ouro que esvoaça, deixem correr a vida até o fim. Tenho 23 anos, sou velhinha, tenho cabelos brancos e sou crente. Já murmuro orações, falo sozinha, e o bando cor-de-rosa dos carinhos que tu me fazes, olhos indulgente, como se fosse um bando de netinhos.